Olá, companheiros! Começando a segunda aula do curso sobre os 70 anos da Revolução Chinesa aqui na Causa Operária TV, direto aqui de São Paulo, do Centro Cultural Benjamin Perret, aqui em São Paulo, na Rua Serranos 90, no auditório Frederick Engels. Aproveito e convido você a assistir o nosso curso pelo nosso canal no YouTube, ao vivo, todos os dias, até sexta-feira. E também, se você estiver em São Paulo, venha aqui assistir presencialmente o curso que é aberto a todos que queiram participar. Bom, ontem nós tivemos a primeira aula com o Pedro Rui, hoje o curso continua, e eu aproveito e lembro você o seguinte: se você entrar no nosso site universidademarxista.com.br, lá você pode se inscrever para receber os materiais do curso, né? O curso, como eu falei, é aberto, pode assistir ao vivo pela Causa Operária TV, pode vir aqui presencialmente no CCBP de São Paulo assistir o curso, né? Os CCBPs também de outras cidades também estão transmitindo o curso ao vivo no telão, mas a gente convida você a adquirir os materiais. Como faz para adquirir os materiais? Entra no nosso site, universidademarxista.com.br, se inscreve, né? Quem é membro e assinante do canal paga só R$50, quem não for membro e assinante paga R$75. Aí você adquire a apostila do curso, textos traduzidos, inéditos, que não tinham tradução em português. Nós estamos preparando, está quase pronto aí, um verbete com um pouco mais de 50 verbetes de uma enciclopédia com os temas da Revolução Chinesa, vídeos, imagens, então tudo isso você adquire aí fazendo a inscrição para o curso, e além de tudo isso você ajuda a Causa Operária TV e o PCO a poder aí, inclusive, melhorar cada vez mais a sua estrutura, fazer outros cursos como esse, que nós temos aí programados, outros cursos como esse, né, que você conhece. Nós
fazemos duas vezes por ano na universidade de férias, sempre com um tema do marxismo, da política. Esse curso da Revolução Chinesa inaugura uma nova modalidade, que é um curso no meio do semestre, né? A Universidade Marxista, um curso com 5 aulas, e a gente tem o plano de elaborar aí novos cursos com outros temas. Então, adquira os materiais do curso, faça assinatura e contribua com a gente. Lembrando que, por conta do curso da Revolução Chinesa, o programa Resumo do Dia começa um pouquinho mais tarde, logo depois do curso, por volta das 9h30 da noite. Então fiquem ligados, terminando aqui a Revolução Chinesa, nós entramos com o Resumo do Dia para discutir aí com o companheiro Antônio Carlos as principais notícias de hoje. Eu vou passar a palavra para o companheiro Rui, e lembrando que você pode mandar as perguntas pela internet, e também os companheiros que estão aqui no auditório podem se inscrever comigo para fazer as perguntas sobre o curso. Então, fica agora com o companheiro Rui em mais esse curso 70 anos da Revolução Chinesa. Bom, pessoal, só um intervalinho para a gente consertar o som aqui. Probleminha no som e no enquadramento aqui, eu aproveitar para mostrar para vocês o cartaz aqui da Revolução Chinesa, que eu acabei não mostrando no início. Aqui está. Revolução Chinesa, 70 anos, você adquire na loja do PCO.com, você faz aí, entra no site e adquire. Você pode também encontrar, você pode adquirir nas nossas bancas aí, nos mutirões. Lembrando que amanhã, inclusive, tem mutirões em todas as universidades, em várias cidades do país. Mutirão pela liberdade do Lula contra o golpe. Bom, se os companheiros já da técnica, da produção, estiverem ok, podemos então voltar para o companheiro Rui. Bom, boa noite, companheiros. Retomando aqui. Queria repetir uma coisa que foi dita ontem, que eu acho que é importante, que é o seguinte: nós estamos disponibilizando no site universidademarxista.com.br um questionário, né, para aqueles que assinaram o curso, que é um questionário de questões gerais, informativas e conhecimento geral sobre a Revolução Chinesa, né? Então, queria indicar para as pessoas que têm acesso a esse questionário, que façam o questionário, né, que o questionário ajuda a acompanhar o curso, e depois a pessoa repita o questionário no final do curso, porque ajuda a medir a evolução do conhecimento, e, em segundo lugar, ajuda também a localizar melhor as informações que nós temos aqui, né? Um problema que nós temos com a informação, né? Alguns companheiros, inclusive, falaram isso em relação à exposição de ontem, é que a parte informativa do curso ela fica um pouco confusa. Primeiro porque a China é meio fora de mão do ponto de vista do conhecimento das pessoas, né? A história chinesa, os acontecimentos, a geografia chinesa, tudo mais, é muito menos conhecida do que os países ocidentais, latino-americanos e tudo mais. Em segundo lugar, o famoso problema dos nomes chineses, que são muito diferentes e que são difíceis
de memorizar, né? Nesse sentido, eu queria fazer aqui um rápido resumo do que nós vimos ontem, né? Com uma pequena cronologia, um resumo cronológico, para ajudar as pessoas a se situarem melhor na explicação que nós estamos apresentando. Mas antes disso, né, queria indicar aos companheiros o seguinte, que nesse curso em particular, né, os instrumentos que nós disponibilizamos no site Universidade Marxista, que são imagens, verbetes de enciclopédia, que tem pequenas biografias das principais pessoas, locais, os acontecimentos e tudo mais, esse material de apoio ele é extremamente útil, inclusive indispensável. Acho difícil, né, que a gente apresente um nome aqui de um chinês aí, que ninguém nunca ouviu falar na vida, né? É um nome estranho para nós, do ponto de vista cultural e linguístico, como, por exemplo, Yuan Shikai, e a pessoa consegue se situar facilmente nessa história. Não é tranquilo assim. Por isso que o material de apoio é importante, né? Nós já colocamos dezenas de verbetes de enciclopédia, né? Nós temos já aproximadamente 100 verbetes que estão sendo colocados. Então, eu indicaria aos companheiros que procurassem isso daí, né? Vissem os mapas e tudo mais, porque facilita muito na compreensão da coisa, né? Logicamente que o objetivo principal do curso, ele é, digamos assim, a teoria política, né? É uma análise de uma revolução. Isso aí pode ser feito até certo ponto, com uma grande economia de detalhes, mas não é possível fazer com uma total, né, ausência de detalhes, de nomes, etc. Então, eu queria que colocar para os companheiros, talvez o mais fácil seja a gente colocar diretamente no vídeo a cronologia. Nós temos condição de colocar a cronologia no vídeo? Vamos colocar a cronologia no vídeo e a gente faz um apanhado dessa cronologia da primeira, da exposição de ontem. E aí? Queria colocar no vídeo. Essa televisão aqui é do que alguém consiga enxergar o que está nela. Hã? Thank you.
Mas não dá para colocar diretamente no vídeo isso daí? Precisa colocar a televisão no vídeo? Companheiros, coloquem o conteúdo da coisa no... Coloquem do... Não dá para colocar o... Como é que chama? O site... Então vamos colocar isso aí, porque o pessoal vê o site todo. Aqui o site está colocando, vou ter que lançar o site. Vou mandar aí para o pessoal. Isso daqui é... Tem que ficar debaixo da câmera. Não pode ser um de cada lado, senão não, você não pode usar. É, tem que ficar debaixo da câmera. Bom, companheiros, a gente vai fazer para a gente ajustar aqui a cronologia, nós vamos fazer um breve intervalo, vamos jogar uma vinhetinha aí, para a gente ajustar aqui a parte técnica da cronologia, e daqui a pouquinho a gente já está de volta. Segurem aí, fiquem ligados. João, vem aqui um minutinho.
Bom, voltamos, companheiros. Agora sim, resolvemos aqui o problema técnico aqui para mostrar a cronologia do curso e as imagens. Então, vou já direto passar a palavra para o companheiro Rui para ele retomar aí a explicação do curso. Bom, essa cronologia, companheiros, ela vai estar disponível amanhã. Nós vamos, o nosso projeto é fazer uma cronologia de cada uma das exposições. Essa aqui é a cronologia da primeira exposição. Eu queria chamar a atenção de vocês. Primeiro que usar a cronologia, porque é difícil de lembrar todas as datas, né? Mas eu queria destacar aqui o que eu acho que é fundamental da exposição de ontem. Então, primeira data fundamental é 1839, que é a tentativa do governo chinês de proibir o comércio do ópio, né? Isso daí dá lugar à Guerra do Ópio, que é um momento, digamos assim, é a porta pela qual vai passar a uma penetração capitalista mais agressiva, né, na China. Aí nós temos os tratados desiguais, todas as consequências da Guerra do Ópio, né? E em 1843 é organizada aquela que vai ser é organizado aquele que vai ser o movimento de revolta popular em função das consequências da Guerra do Ópio, que é o movimento Taiping, né? Esse, por exemplo, é um nome importante a ser lembrado, porque essa revolta ela foi muito significativa, né? Como eu disse ontem, a revolta dos Taiping ela foi reprimida com a morte, né, segundo os historiadores, de milhões de camponeses. Vocês imaginem, portanto, a dimensão, né, política dessa revolta. Queria enfatizar, né, eu também foi falado isso ontem, queria enfatizar que a devastação foi tão grande na região onde os Taiping se estabeleceram, né, onde foi o núcleo central da revolta, mais ao norte da China, que a região sofreu uma deterioração econômica que durou até o estabelecimento da República Popular da China em 1949. A revolta termina em 1864 com a queda da capital dos Taiping, que é a cidade de Nanquim, né? Essa da tinta. Em 1856, quer dizer, em plena revolta dos Taiping, as potências capitalistas se aproveitam, né, para atacar novamente a China. E eles também participam da repressão dos Taiping, deixando a monarquia chinesa ainda mais refém das potências capitalistas. Aí nós temos, em 1860, né, também em função da crise que se dá com a revolta dos Taiping, com toda a situação criada, de dentro da monarquia, né, é criado o chamado processo de autofortalecimento, uma tentativa de modernização técnica. Esse processo de autofortalecimento, que consistia principalmente na construção de determinadas indústrias, né, no reforçamento do poder militar chinês, fracassa devido ao fato de que a burocracia chinesa, né, vocês imaginem, se toda a burocracia é corrupta, né? A burocracia chinesa é de 2.000 anos de idade, vocês imaginam o nível de corrupção que devia existir nisso daí, né? Era uma coisa, não é simplesmente uma suposição minha, todas as pessoas falam isso daí, era extraordinariamente corrupta a burocracia.
fracassa, então, o processo de autofortalecimento, né? Aí nós temos, na sequência, precisaria levantar as datas aqui, ó. Em 1898, depois da guerra com o Japão impõe à China mais um tratado humilhante, né? Esses detalhes do tratado, das pessoas, vocês podem encontrar no site da Universidade Marxista, todos eles, né? Não vou repetir aqui, eu acho até um pouco inútil. Em 1898, né? Com base numa repulsa aos tratados desiguais, particularmente o tratado com o Japão, que foi um dos últimos, intelectuais chineses da casta de mandarins, etc., fazem um apelo ao imperador para que resista aos estrangeiros. Isso daí dá lugar a um movimento de reforma, né, que vem depois desse movimento de autofortalecimento. O movimento de reforma, que é conhecido como o movimento dos 100 dias, né? Ele já é diferente do movimento de autofortalecimento, porque não é uma reforma puramente exterior às instituições políticas do regime. É uma tentativa de renovação das instituições políticas, de modificação dessas instituições, da estrutura do Estado, do funcionamento da burocracia e tudo mais. Bom, já diante dessa tentativa, né, de atacar mais diretamente interesses estabelecidos pela burocracia, é levado adiante um golpe de Estado, né, pela imperatriz, a imperatriz viúva, né, uma figura que aparece frequentemente no Japão, essa imperatriz viúva, que manda o imperador para o exílio e se alia com o chefe militar das forças imperiais, que é uma pessoa importante nessa primeira parte da história, Yuan Shikai. Né, tem a biografia dele lá na enciclopédia que nós disponibilizamos. E os reformistas ou fogem para o exílio ou são brutalmente massacrados. Os que são apanhados são decapitados, né? Esse processo, né, apesar de ser uma vitória da monarquia reacionária, ele afunda ainda mais a monarquia na crise, porque mostra que a monarquia é impossível de ser reformada para todas as pessoas pensantes e o povo em geral vê isso daí, né? A monarquia fica cada vez mais dependente do estrangeiro e isso daí leva, né, a famosa rebelião dos boxers. Como eu expliquei antes, esse nome de boxers, que é em inglês, né, mas foi assim que a rebelião ficou conhecida, é um equívoco linguístico, que dá para perceber por que existe isso, né? É um equívoco linguístico, mas esse movimento, já diferentemente do movimento dos Taiping, ele é um movimento abertamente contra os estrangeiros. A ideia dos boxers é expulsar os estrangeiros, acabar com os estrangeiros na China. Eles chegam a cercar todo o bairro onde estão as sedes da diplomacia estrangeira, em Pequim, com o intuito de acabar com a presença dos estrangeiros ali, e eles acabam sendo massacrados, também um novo massacre, né? Não tão grande quanto os Taiping, mas igualmente horrível, pelas tropas estrangeiras que nessa altura dos acontecimentos dominam totalmente a China. Né? Vamos lá, vamos rolar isso aqui um pouquinho? Sentido oposto, companheiros. É só dar continuidade ao...
Aqui, ó. Essa é a continuação, é, né? Bom, isso aí inaugura uma nova etapa, né, no desenvolvimento daquilo que nós chamamos, assim, em sentido lato, o processo da Revolução Chinesa, que é a criação de um primeiro movimento, já dessa vez de caráter nacionalista e completamente oposto à dinastia, né? Criado pelo chamado pai da República Chinesa, Sun Yat-sen. Outro personagem importante, o movimento dele chama Tung Mei Hui. Esse movimento promove uma série de levantes militares dentro do exército da monarquia, porque os militares, né, como nós já vimos em inúmeros países, eles são muito suscetíveis a essas ideias nacionalistas naquele momento. E não só isso, eles têm as condições de promover um ataque direto, né, ao poder estabelecido, porque eles estão em posse das armas, né? O Sun Yat-sen, isso leva a uma revolta, a revolta de Wuchang, por militares nacionalistas, que começa por um incidente, né? Começa de maneira acidental, mas se espalha por toda a China e acaba por liquidar com a monarquia. Isso se dá em 1911, né? É a chamada Revolução de 1911. Existe também, é interessante, né? Existe um filme chinês, bom, né? Muito bom, a produção atual, que mostra todo esse processo da Revolução de 1911 e tudo mais. Eu não tenho bem o nome aqui, mas no site nós temos uma filmografia e esse filme deve estar incluído lá. Depois de 1912 até 1916, né, nós assistimos aí uma tentativa de restauração da monarquia, com o general que acabou chegando num acordo com os militares nacionalistas, esse Yuan Shikai. Isso leva a uma crise generalizada, essa tentativa, e o novo imperador, restaurado, né, autoestabelecido, uma espécie de Juan Guaidó da época, né, imperador autonomeado, ele morre. E isso daí lança a China numa situação de crise, que é o que nós vamos ver agora na exposição de hoje. Bom, alguma dúvida, companheiros, sobre isso daí? Eu gostaria de ouvir o pessoal. A explicação, de fato, por causa desses nomes, datas, etc. e tal, é uma explicação complicada? Porque a nossa intenção aqui não é fazer um show de erudição de informações, é explicar o processo revolucionário, né? Se o excesso de informação... Nós estamos procurando, inclusive, restringir as informações. Tem dezenas e dezenas de nomes aí que a gente poderia colocar, mas parece uma coisa inútil, que ninguém vai conseguir absorver. Então, eu remeto o pessoal, né, para desenvolver um conhecimento de fatos ao site universidademarxista.com.br. Aqui tem um companheiro que está falando que o filme em 1911 tem no YouTube. Bom, nada? É isso? Bom, então vamos à segunda etapa, né? Antes de entrar nos acontecimentos dessa segunda etapa, procurar distinguir claramente as etapas, uma observação sobre esse problema do processo revolucionário, né? Que eu acho que é sempre importante fazer, porque muitas pessoas não compreendem a revolução como um processo de tipo histórico.
Né? Muita gente vê a revolução de um ponto de vista, primeiramente, muito imediato, e segundo, de um ponto de vista voluntarista. Né? A pessoa vai lá e faz a revolução. Isso, num certo sentido, num sentido mais amplo, isso é absurdo. Ninguém faz a revolução. A revolução é um processo histórico. Por isso que nós estamos mostrando aqui, né? Nós consideramos fundamental mostrar que há um desenvolvimento de um processo que é, ao mesmo tempo, né, de crise da economia, esse processo representa a tese, né, básica de Marx sobre a revolução, que é que o desenvolvimento das forças produtivas entra em contradição com um modo de produção que não consegue, né, dar vazão a essas forças produtivas. No caso chinês, o que, que é esse processo? As tendências ao desenvolvimento do capitalismo, que são introduzidas de fora para dentro na China, pelos capitalistas europeus e depois pelos capitalistas japoneses, né, que se torna uma necessidade, porque, logicamente, na medida que um país vê, né, se vê ameaçado por um conjunto de países que possuem um modo de produção superior, que aparece para eles como sendo uma economia mais dinâmica e mais poderosa, ele logicamente procura, né, assimilar essas novidades, essa modernidade que ele não tem. E isso daí dá início, nesse caso específico, a um processo de evolução do capitalismo. Né? Bom, esse processo de evolução do capitalismo coloca numa crise terminal todo o modo de produção anterior. As novas forças produtivas, elas estão em aberta contradição com o sistema econômico tradicional da China, que é principalmente baseado numa economia agrária ou numa indústria de tipo artesanal. Né? Quer dizer, as novas forças produtivas, elas começam um processo de dissolução das velhas, do velho modo de produção. Né? E abre-se um conflito. Um conflito que adquire uma característica política. Quer dizer, as novas classes sociais, que são, digamos assim, a materialização, a corporificação, a personificação dessas novas forças produtivas, a burguesia industrial, por exemplo, a classe operária e etc., entram em conflito com as forças, as classes sociais que estão apoiadas sobre o modo de produção antigo, agrário, atrasado, tradicional, etc. e tal. Então, essa penetração capitalista inicia um processo que é um processo revolucionário. E vai provocar um conjunto de modificações na China. No caso da China, as modificações são imediatas, porque os países estrangeiros começam a colocar suas imposições sobre o governo chinês, sobre a estrutura política chinesa, sobre a economia chinesa, e aí nós já temos, né, um processo de quebra do velho regime político. Lenin, por exemplo, dizia que a Revolução Russa, do ponto de vista social, começa com a abolição da servidão, né? Se não me engano, 1860 na Rússia, com o czar Alexandre II. Uma modificação que quebra, começa a desmantelar, né, aquela estrutura antiga. Isso dá lugar a um processo revolucionário que se expressa na parte, digamos assim, superior da sociedade,
ou a organização política, o desenvolvimento de uma consciência política que surge dessas contradições que existem, né, na economia, ou seja, na infraestrutura do país, né, na estrutura geral da sociedade. As mudanças vão se manifestar em conflitos na superestrutura, pela maneira como a sociedade humana funciona efetivamente. Aí nós vemos, né, nós vimos aí no, ontem e nessa cronologia, que há um processo de organização das forças que combatem esse regime político. Então, a revolta dos Taiping é uma expressão dessas forças, né, de, que aparecem como forças renovadoras da sociedade, mas, no fundo, são forças destruidoras que expressam um novo modo de produção que existe dentro do velho modo de produção. Elas querem desmantelar aquela estrutura que, com a qual elas se chocam como um grande obstáculo ao desenvolvimento. Então, por exemplo, para dar um exemplo bem concreto, você quer criar uma indústria, mas aí você se depara com taxas, burocracia, um monte de problemas que representam, né, os obstáculos que o velho modo de produção opõe ao desenvolvimento dessas forças produtivas. Isso para não falar nas questões de bem maior impacto, como, por exemplo, a questão agrária. Você não poderia ter na China, né, embora a China não, ela tenha passado desse ponto com a Revolução de 1949, você não poderia ter um verdadeiro desenvolvimento capitalista sem liquidar toda a estrutura arcaica do, né, do campo chinês, dos camponeses chineses. Na verdade, essa estrutura é um peso, uma espécie de peso morto, né, que o país carrega e impede que ele se transforme num efetivo país capitalista. Você não tem mão de obra suficiente para o desenvolvimento da indústria, você não cria um mercado interior para consumir os produtos da indústria, você não cria um mercado interior, portanto, você não tem uma base para que o capitalismo possa se apoiar e assim por diante, né? Esse é um problema típico de todos os países atrasados. Então, o processo revolucionário ele vai tendo um crescimento à medida que o desmantelamento das velhas formas, né, das velhas formas de produção se dá, evolui, né, a superestrutura que coordena, organiza, num certo sentido, esse modo de produção, o regime político, a dinastia, vai se tornando cada vez mais decadente, cada vez mais corrupta, cada vez mais ineficiente, cada vez mais ela aparece como um peso morto que a sociedade tem que carregar e que não cumpre nenhum papel positivo. É daí que nós temos as revoltas, né, que explodem, que são um sinal de que o regime está esgotado, e as tentativas internas de fortalecimento. Quando aparece o nacionalismo chinês, né, com Sun Yat-sen, nós já temos um desenvolvimento mais acabado, né? Nós podemos dizer que os movimentos anteriores todos eram movimentos que esboçavam uma tendência nacionalista, mas que não tinham adquirido, né, uma consciência verdadeira daquilo que era necessário fazer. Já o movimento nacionalista, ele aparece assim como uma expressão acabada da ideologia daqueles setores da burguesia e, curiosamente, num certo sentido também, né, das classes mais baixas que querem abrir caminho dentro dessa situação. Uma coisa que a gente sempre tem que pensar, né, é que esse processo, ele não é um processo
digamos assim, que se dá de uma maneira mecânica. Né? Ele é um processo que se dá de uma maneira complexa. Por exemplo, em muitos momentos, né, determinados setores intelectuais expressam melhor os interesses do desenvolvimento nacional, que seriam os interesses históricos da burguesia, do que a própria burguesia. Né? Porque eles são um setor intelectual. Isso aí acontece na China. Né? Nós vemos em vários momentos a participação dos intelectuais no processo revolucionário, elaborando, né, ou tentando elaborar um programa para resolver a situação. É parte de todo esse desenvolvimento. De outro lado, nós vemos aí também a importância da participação dos militares. Né? Os militares, primeiro porque os militares são também, num certo sentido, né, dependendo do nível de instrução, de desenvolvimento do país, eles são parte da camada intelectual do país. Porque, mal ou bem, como militar você tem que receber uma espécie de instrução, né, que seja técnica. Existe toda uma educação para a formação dos oficiais. Então eles são uma espécie de intelectuais também. Mas eles têm, acima de tudo, a vantagem, né, de ser uma parcela da sociedade que é treinada para a ação, né, para a luta pelo poder, e conta com os instrumentos necessários para essa luta, que são as armas. Né? Então, eles não são, como os outros intelectuais desarmados. Eles podem não ser o setor intelectual mais... que tem maior profundidade de pensamento na sociedade. Normalmente não são. Mas são o setor que tem maior capacidade de ação no marco da inexistência de uma mobilização de massas. Normalmente, o nacionalismo, ele não pensa em termos de mobilização de massas. Isso vai aparecer depois. Né? Num primeiro momento, o nacionalismo pensa sempre em termos militares. A gente vê que o nacionalismo chinês, né, ele busca tomar o poder através de uma espécie de insurreições que são insurreições militares, uma espécie de golpe de Estado. Eles fazem isso várias vezes até que finalmente, né, uma dessas tentativas insurrecionais, a mais acidental de todas, porque aquelas que haviam sido planejadas foram derrotadas, né, ela acende aí, né, o barril de pólvora de uma sociedade que estava preparada para uma mudança, e acontece a Revolução de 1911. Então, eu acho muito importante, né, queria destacar para vocês, que é preciso ver a Revolução como um processo geral de desenvolvimento. Né? Em todos os países atrasados, a gente vê um processo muito parecido. Nos países desenvolvidos também, apesar de que é um pouco diferente, né? Por exemplo, se a gente for ver a Revolução Inglesa, a Revolução Francesa, não é exatamente igual à Revolução Chinesa, porque já, né, é uma situação, numa série de circunstâncias, é uma situação distinta. Mas se nós formos ver a Rússia, formos ver o Brasil e tudo mais, nós vamos ver que há esse desenvolvimento de um movimento revolucionário que vai se transformando num movimento cada vez mais revolucionário, de acordo com a evolução da própria situação dentro do país. Bom, na etapa que nós vamos ver hoje, nós vamos ver a fase culminante desse desenvolvimento. Né? Que é, se vocês... Aqui uma explicação prévia. Né? Se vocês forem ler qualquer história da China em geral, esse fato não vai aparecer como um fato determinante, mas é um dos fatos, ou digamos assim, é um dos fatos mais significativos de toda a evolução, que é o quê? A criação do Partido Comunista Chinês. Né? O Partido Comunista Chinês, ele é formado em 1921,
mais ou menos na época do Partido Comunista Brasileiro, que foi formado em 1922. Ele, como se pode ver aqui, né, nós vimos aqui a história até 1916. Ele é formado, né, 5 anos depois dessa crise da tentativa de restauração da monarquia. Ele vem, né, na linha de desenvolvimento de todo o processo revolucionário. Cada setor novo da revolução, digamos assim, ou da insubmissão contra o poder estabelecido, ele tem uma consciência maior, né, mais profunda, mais abrangente, de quais são os problemas que estão em pauta, né, naquele processo que eles estão vivendo. Então, por exemplo, logicamente que o nacionalismo, né, do Kuomintang é muito mais consciente de quais são os verdadeiros problemas do que o movimento dos Taiping, onde o líder do movimento achava, né, que ele era o segundo filho de Deus, irmão de Jesus Cristo. Né. Na verdade, isso aí praticamente não revela consciência social, política, histórica nenhuma. É mais uma forma muito embaçada, muito nublada, né, de tomar consciência da crise que estava acontecendo. E o surgimento do Partido Comunista, que é a parte fundamental dessa história, é um salto de qualidade extraordinariamente grande. Né? Como é que surge o Partido? Por que que surge o Partido Comunista depois da formação do Partido Nacionalista e tudo mais? Bom, nós temos que identificar aí um conjunto de fatores. Né? O mais importante deles, logicamente, é o surgimento da classe operária chinesa. Nesse período, a classe operária chinesa se transforma, né, numa força social consistente. Segundo, logicamente que as interpretações variam, né, porque essas estatísticas são complexas, mas mais ou menos, pelo que a gente vê, dá para dizer que em 1922 a classe operária, o proletariado industrial chinês chegava a 2 milhões de trabalhadores. Né? E o proletariado geral, quer dizer, aquele setor que não é concentrado na indústria e tudo mais, ele chegava a 10 milhões de pessoas. Aqui vale a pena uma pequena comparação, né, para nós termos uma ideia do desenvolvimento da classe operária chinesa. Quando acontece a Revolução Russa, a classe operária industrial na Rússia, né, normalmente as estatísticas apontam a coisa assim, chega a 3 milhões de operários industriais. E acrescente-se a isso, né, o restante do proletariado chegaria a 12 milhões. Quer dizer, seria mais ou menos equivalente ao chinês, com a diferença de que a população chinesa era muito maior do que a população russa. Se a população russa da época da Revolução era coisa de 120 milhões de pessoas, a da China já estava perto de 400 milhões de pessoas. Então, quer dizer, a classe operária chinesa, né, ela era ainda menor que a classe operária russa, no momento em que a classe operária chinesa vai realizar, né, a sua primeira tentativa revolucionária, que é de 1925, no momento que ela forma o Partido Comunista Chinês. Uma coisa interessante é que a gente vê, né, uma coisa que é característica dos países atrasados, é que os países atrasados, eles tendem a saltar determinadas etapas. Nos países desenvolvidos, a classe operária se organiza já bem mais cedo do que nos países atrasados, em partidos socialistas, partidos social-democratas, na Segunda Internacional. A Segunda Internacional, ela existe
em praticamente todos os países da Europa. Quer dizer, o desenvolvimento capitalista ali foi um desenvolvimento capitalista que foi muito anterior ao desenvolvimento dos países capitalistas atrasados, logicamente, né? Obviamente. Cidadão, vamos prestar atenção aqui? Outra coisa, o Partido Comunista Chinês ele já surge praticamente, aparentemente, né, à primeira vista, como Partido Comunista. Quando ele surge, né, em 1921, nós já temos a Revolução Russa, a Terceira Internacional, quer dizer, ele já passa por todas as etapas de desenvolvimento do movimento que deu lugar à Terceira Internacional, né, em 1918. Mas ele também, né, isso daí é muito importante, ao mesmo tempo, ele é um resultado da evolução, né, da revolução na própria China. Isso é uma coisa que muita gente confunde. Muita gente acha assim, você, com frequência, a gente vê em histórias do movimento operário brasileiro, por exemplo, que o Partido Comunista Brasileiro foi formado a partir da influência direta da Revolução Russa. Não, não é assim. O Partido Comunista Brasileiro tem uma longa história, né, que se expressa principalmente pelo desenvolvimento do movimento operário sob lideranças anarquistas, que é um processo também complexo. Quer dizer, é o desenvolvimento do movimento operário que leva à formação do Partido Comunista Brasileiro, ao mesmo tempo que a influência exterior. As duas coisas existem, mas não é possível, né? Muita gente acha isso daí, mas não é possível você chegar num país onde não está acontecendo nada, onde as condições não estão dadas e falar, vamos fazer um partido assim, assim, assado, isso não vai vigorar nunca. Né? A proposta de criação de um partido, seja ele nacionalista, seja ele um partido comunista, seja até um partido de extrema-direita, depende das condições que aquele país vive para que exista aquele partido, que no final das contas é a representação de uma determinada evolução de uma determinada classe social, senão ele não existiria. Né? Bom, a formação do Partido Comunista Chinês, logicamente, ela é o momento culminante desse processo revolucionário, né? Do ponto de vista do desenvolvimento da organização do processo revolucionário. Tanto é assim, né? É fácil de demonstrar, que de coisa de 30 e poucos anos depois, o Partido Comunista Chinês, tudo bem que ele vai sofrer uma série de modificações, ele vai chegar ao poder na China. Ele vai ser, na realidade, o único partido que vai conseguir, de fato, né, atacar as estruturas arcaicas que existiam na China. O Partido Nacionalista, o Kuomintang, vai fracassar nessa tarefa, né, e o partido que vai levar adiante uma transformação profunda do país vai ser o Partido Comunista Chinês. Quer dizer, esse é o ponto decisivo da evolução. Bom, vamos ver algumas perguntas e a gente volta. Bom, os companheiros daqui que quiserem fazer perguntas, eu vou já começar pela internet para dar tempo para o pessoal se ajeitar aqui. Vamos lá. Agradecer a Cida Jerônimo, novo membro do canal, seja bem-vinda. Bom, e tem a pergunta aqui da Janine Sester. Não, bom, na verdade é o seguinte, a Janine Sester pergunta se ainda dá tempo de se inscrever. Dá tempo de se inscrever, entra na universidademarxista.com.br, lá você se inscreve para adquirir os materiais do curso. O Carlos Augusto, ele comenta o seguinte, Rui, dentro do possível, ele está pedindo para você trazer as críticas ao processo por parte da esquerda, erros e acertos.
Meio complexo, né? Não, não, isso aí vai aparecer. Está previsto para o curso. Bom, aqui tem alguém? Luiz, você falou dessa questão aí da classe operária chinesa, né? Que era menor do que na Rússia e tudo mais. Que, obviamente, não faz parte de uma maioria da... Não é a maioria da população em si que é a classe operária. Queria que você explicasse como é que ocorre esse processo da classe operária trazer atrás dela todos os outros setores da população para fazer a revolução. Eu vou explicar, essa vai ser a explicação que eu vou fazer depois dessas perguntas aqui. Bom, mais alguém? Bom, por enquanto é isso. É isso? O pessoal está com poucas perguntas hoje. Bom, então, continuando a explicação, né? Eu acho que a pergunta, a grande pergunta nesse momento, que tem a ver com o que o Juca estava perguntando, é o seguinte: o que é a Revolução Chinesa exatamente? Que processo revolucionário que nós estamos assistindo? Né? Aqui nós temos um problema que é relativamente complexo, né? E que precisa ser bem entendido para se entender os acontecimentos que vão vir depois, que na China são todos muito peculiares, né? A Revolução Chinesa, ela é fundamentalmente o processo revolucionário que nós descrevemos até aqui, ele é fundamentalmente um processo de revolução burguesa. Quer dizer, seria a versão moderna, né, da Revolução Francesa de 1789. Por que que a Revolução Chinesa é uma revolução burguesa? Ela é uma revolução burguesa porque os problemas que se colocam, né? Ou seja, o conflito, a contradição entre o modo de produção e as novas forças produtivas é um conflito entre formas de produção pré-capitalistas, falando genericamente, né? E o desenvolvimento do capitalismo. Então, o sentido dessa revolução, isso fica muito claro quando os intelectuais chineses se expressam durante esse processo, é, né, como aparece frequentemente nos discursos e artigos, é a modernização do país, é tornar a China igual à Inglaterra, à França, à Alemanha, o Japão. Quer dizer, transformar a China num país capitalista, superar o atraso econômico do país pré-capitalista, digamos assim. Quer dizer, superar um modo de produção atrasado, né? Isso fica absolutamente claro. Bom, se a coisa fosse apenas assim, não teria muita complexidade, né? Desenvolve-se o capitalismo, a burguesia luta contra as instituições retrógradas dentro do país, luta contra o imperialismo estrangeiro e consegue transformar o país num país capitalista. Bom, mas a coisa não é tão simples assim, né? Acontece que essa expressão moderna da Revolução de 1789, ela é também uma versão anacrônica.
É uma espécie de anacronismo histórico. A Revolução Burguesa, né, a revolução que aconteceu nos principais países capitalistas, ela termina com a unificação alemã de 1871. É o último grito, digamos assim, da Revolução Burguesa. Depois disso daí nós vamos ver um caso que é muito peculiar, que é o caso do Japão, que se dá fora da Europa. Então, quer dizer, o processo da Revolução Burguesa, ele já tinha acabado, né? Então, a Revolução Burguesa na China, no Brasil, na Rússia, em todos esses países, ela aparece como fora de época, anacrônica, né? E o que é que demonstra que ela é fora de época? Porque, a princípio, né, por que a China não poderia percorrer todas as etapas que levaram a burguesia ao poder na Inglaterra, na França, na Alemanha, na Itália, na Espanha, papapá? Por que não poderia percorrer esse processo? Por que não poderia reproduzir todas essas etapas? Porque, logicamente, que, né, falando uma coisa óbvia, mas eu vou explicar, o mundo mudou de 1789 para 1900 e pouco. As condições do capitalismo haviam mudado substancialmente. A primeira delas é o seguinte: quando, na Revolução de 1789, a classe operária mundial era ainda completamente imatura para ter um papel político e econômico próprio, importante e decisivo. É com a industrialização, que é um fenômeno que começa no século XVIII, mas que vai se afirmar poderosamente no século XIX, com as fábricas, né, que a classe operária vai se transformar num fator decisivo na história do mundo. Quer dizer, o que transforma a classe operária numa classe fundamental da sociedade é a indústria. Então, nós temos já em 1911, que é o momento da Revolução Burguesa Chinesa, nós temos uma classe operária mundial plenamente desenvolvida. Já existe a indústria. Na China, né, o que surge como capitalismo, que vem de fora para dentro da China, não são as etapas naturais de desenvolvimento do capitalismo. Capitalismo comercial, capitalismo de manufatura, até chegar no capitalismo industrial. Ele entra direto, né, o capitalismo entra direto na China como capitalismo já desenvolvido, como capitalismo industrial. E, portanto, em 1911, você já tem, né, uma classe operária na China que, apesar de ser pequena, já é um fator muito importante na vida política chinesa. Uma coisa que a Revolução Russa e a Revolução Chinesa mostram, mas a história toda do século XX mostra, é o poder extraordinário da classe operária dentro da sociedade, né? A classe operária que fez a Revolução Russa, ela era ultra minoritária dentro do conjunto da população. Os camponeses, eles eram 100 milhões. A classe operária industrial era composta por 3 milhões. Logicamente que há os outros setores proletários em volta, mas a classe operária industrial era 3 milhões. E esses 3 milhões, eles vão determinar completamente o rumo da revolução na Rússia. Então isso aí mostra como a classe operária é uma classe poderosa, né? Ao contrário do que todo mundo pensa. Muita gente chega e fala assim: ah, mas no Brasil tem classe operária suficiente para fazer uma revolução?
Bom, pelo menos 10 vezes mais do que na Rússia, com certeza. Quer dizer, quando a classe operária surge, ela modifica totalmente o panorama político. Inclusive, né, nós temos que lembrar aqui, esse fator da classe operária, que ele já havia sido, esse fator já havia sido percebido por Marx e Engels, na Revolução Alemã de 1848. A Revolução Alemã de 1848 é uma revolução onde a burguesia é uma revolução burguesa, né? Mas onde a burguesia ela não consegue levar até as últimas consequências da revolução, porque a presença da classe operária assusta a burguesia para lutar contra as forças reacionárias. Por isso, a revolução vai ser concluída num acordo entre a burguesia e as forças reacionárias na Alemanha. Que eles perceberam pela Revolução de 1848 a enorme ameaça que era a classe operária e trataram de chegar num acordo sobre isso daí. O regime, digamos assim, feudal, né, semi-feudal dos Junkers alemães, ele estava completamente esgotado, a burguesia já era muito dominante no país, eles conseguiram a chamada revolução por cima, né? O que Lenin chamou de a via prussiana, que vai acontecer um pouco na Itália também, né? Quer dizer, já desde 1848, no palco da Revolução Mundial, nós já temos aí a presença determinante da classe operária no desenvolvimento de todos os processos revolucionários. Então, a primeira coisa que mostra o anacronismo dessa revolução burguesa é isso. É uma revolução burguesa que surge quando o inimigo principal da burguesia já está presente no campo de batalha, que é a classe operária. Quer dizer, a classe que vai superar a burguesia já está presente. Já está presente como força decisiva. Na França, em 1789, a classe operária está presente, mas ela não é uma força decisiva, porque não é uma classe operária completamente desenvolvida. Então, a Revolução Burguesa, ela se ressente desse problema. A burguesia, que tem medo da classe operária, que é um inimigo principal em relação às forças reacionárias, inclusive. Porque as forças reacionárias são um obstáculo para o desenvolvimento do capitalismo. Mas a classe operária é o coveiro do capitalismo. Então, se você tem um obstáculo, né, e um outro que quer acabar com a sua vida, logicamente que o obstáculo é muito mais amigável, né, do que a pessoa que quer acabar com você. A classe operária quer acabar com a burguesia e o outro não. O outro é um velho, né, carcomido lá que não consegue nem ficar de pé, que são as forças reacionárias. A burguesia fala, sei lá, nós damos um jeito aqui, né, nos entendemos com esses aqui, mas não vamos dar corda para a classe operária, porque se a gente der corda, quem vai ser enforcado nesse processo vamos ser nós mesmos. Né? Esse é um primeiro fator. Por isso que a burguesia, em geral, ela é reacionária. Ela tem medo da classe operária. Em todos os países isso é um fenômeno mundial. Não há como voltar a roda da história atrás, na época em que a burguesia poderia ser, né, revolucionária com uma certa tranquilidade, porque não tinha a classe operária no seu calcanhar. O segundo fator, o que que é? O imperialismo. Quando a burguesia surge, se desenvolve e chega ao poder nos países europeus, ela domina o país através dos seus meios tradicionais de dominação, que são o quê? O estabelecimento do regime de mercado, de livre concorrência.
o regime de livre concorrência permite uma ampla expansão da burguesia. A burguesia britânica, por exemplo, ela se afirmou com a produção têxtil, né, que era muito barateada pela indústria, e com o regime de livre concorrência ela podia desmantelar todos os concorrentes com a mera força, né, produtiva da indústria britânica. Tanto que os ingleses, eles aparecem aí sempre defendendo as posições do chamado liberalismo econômico no século XIX. Né, são contra o tráfico de escravos, porque eles querem abolir a escravidão, porque criaria uma mão de obra livre, capaz de comprar os produtos deles, até porque eles já tinham perdido terreno nesse comércio. Eles aparecem na China defendendo o livre comércio de ópio. Quer dizer, eles têm uma grande capacidade de competição, porque a indústria cria produtos mais baratos, né? Então, o capitalismo, ele tem um campo, ele tem liberdade, ele tem espaço para se desenvolver plenamente. Só que quando a burguesia chinesa vai começar a sua era de livre desenvolvimento, ela tem que se defrontar com uma burguesia que domina o mercado mundial e que vai se transformar rapidamente numa burguesia monopolista. E a burguesia monopolista, ela é antagônica com a ideia do livre comércio. Então, na China, por exemplo, os países europeus, eles vão dificultar ao máximo que os chineses tenham controle do seu mercado, possam implantar as indústrias, tenham controle do problema fiscal, tarifas, taxas, etc. e tal. E isso daí vai ser um obstáculo total ao desenvolvimento econômico. Quando a diferença que existe entre o capitalismo de livre concorrência e o capitalismo imperialista para um país atrasado é o que a gente sempre viu no Brasil. O capitalismo de livre concorrência vem lá e vende um produto, né? E toma conta do mercado, porque naquele país não existe a produção daquele produto e tudo mais. O capitalismo monopolista, não. Ele vem ali, ele implanta uma fábrica e ele proíbe o país de ter uma fábrica igual a dele. Por isso que o Brasil, por exemplo, não tem nenhuma fábrica de automóveis, nada. Né? É um caso clássico brasileiro. No Brasil houve várias tentativas de fábricas de automóveis que foram destruídas pelos monopólios. O monopólio não admite, né, a livre concorrência. Então, se você é de um país atrasado, ele vai determinar quais setores econômicos você vai poder ocupar e quais você não vai ocupar. E, portanto, o Brasil, apesar de ser um país que tem mão de obra, tecnologia, tudo para formar uma fábrica de automóveis, nunca teve uma fábrica de automóveis própria. Assim como não teve fábricas de outras coisas também. Tem muitos casos, as empresas... No Brasil nós já tivemos todo tipo de indústria. Todo tipo. Né? Os capitalistas brasileiros aqui, eles, como o Brasil tem uma economia bastante moderna em relação aos outros, eles tentaram montar todo tipo de indústria possível e imaginável. Tentam até hoje, né? Você vê que até o lançamento de satélite, criaram a base de Alcântara, aí vieram os norte-americanos, botaram um palhaço no governo, um funcionário deles, tiraram de algum circo dos Estados Unidos e colocaram o cidadão ali, tomaram conta da base de Alcântara com a ajuda do PCdoB, que é partido supostamente comunista. Mas isso daí é imperialismo. Mas você vê, o Brasil teria condição de lançar um satélite. Não é fácil, mas o pessoal, né, fez o maior esforço. Tem o caso também do famoso submarino nuclear. É uma guerra de 20 anos já para que o Brasil não construa o submarino nuclear. O Brasil construiu a Embraer, uma empresa, né,
de um ramo que é normalmente é considerado assim privativo do imperialismo, que é o aeroespacial. A Embraer, todo mundo sabe, é uma empresa competente, tem vários produtos de boa qualidade, nunca teve a liberdade de entrar em determinados mercados, né? Mas sempre teve uma presença grande. E aí, agora, destruíram a empresa, ou estão no processo de destruição da empresa. Automóveis é uma história triste e longa, né? Já tinha antigamente a FENEME, né? Fábrica Nacional de Motores, fabricava caminhões, foram obrigados a vender a fábrica, daí montaram fábrica de carro, destruíram, aconteceu de monte aqui. Isso daqui, vocês imaginam, no Brasil, que é um país muito industrializado, para um país atrasado, muito. Né? As fábricas, o Brasil já teve fábrica de computador, foi fechada, tudo por pressão do imperialismo, isso daí. Né? Porque, logicamente, vejam bem, aí a pessoa fala, não é por pressão do imperialismo, é que não conseguia competir. Mas um país capitalista, normalmente, quando ele está desenvolvendo a sua indústria, ele não deixa o outro entrar. Né? O outro fala assim, não, você tem essa indústria de automóvel, eu vou colocar a minha. Fala, não, você não vai colocar a sua, porque isso é só a minha. O país é meu aqui. Eu é que mando, que é o normal. Todos os países capitalistas fizeram isso no começo. Mas no Brasil não tem isso daí. Os monopólios corrompem os altamente corruptíveis funcionários públicos brasileiros, parlamentares, presidentes, etc, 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 e arrasam com a indústria nacional. Quando começou, por exemplo, a onda da informática, o Brasil tinha empresa de computador. Aí aprovaram uma série de leis de abertura total do mercado e as empresas de computador brasileiras foram para o brejo. Tinha mais de uma, inclusive, no Brasil, empresa que fabricavam computadores. Tudo isso que o pessoal fala, tecnologia moderna, veja, os Estados Unidos, papapá, papapá, tudo isso poderia facilmente ser fabricado aqui. No Brasil existe tecnologia para fabricar tudo isso. Mas o imperialismo não permite. Então, voltando ao assunto aqui, nós podemos ver o seguinte, que a revolução burguesa é inviável. Por esses dois motivos. A burguesia não deixa. A burguesia monopolista não deixa a burguesia local se desenvolver e a classe operária também não deixa ela se desenvolver politicamente. Então, o processo chinês, ele começa, né? Ele tem as suas raízes, desde o princípio, na Revolução Burguesa. No entanto, né? Essa Revolução Burguesa não é possível. Ela tem que. Aqui nós temos uma situação que é um pouco complexa de entender, mas que é muito importante entender. Ela tem que ser realizada. Não dá para você simplesmente pular, né, os problemas que estão colocados para a burguesia de um país atrasado. Questão agrária, a unificação nacional, a criação de um governo e de um regime político que seja capaz de comportar o conjunto das forças sociais. Não há como evitar isso daí. Se você na China, ou no Brasil, ou em qualquer país, chegasse e falasse assim, não, vamos ignorar tudo isso, você estaria condenando o país ao atraso mais completo. Essas tarefas têm que ser realizadas. Então, aparentemente, aqui haveria um paradoxo, que é o seguinte. A burguesia não é capaz de realizar a Revolução Burguesa, mas a Revolução Burguesa tem que ser realizada de qualquer maneira. Quem vai realizar? A resposta é relativamente simples. É a classe operária. Né? Esse foi um problema que se colocou para os russos num dado momento. Quando está para acontecer a Revolução de 1905, abre-se um debate sobre
a Revolução Burguesa. Uma parte do Partido Socialista Russo fala, se a revolução é burguesa, a burguesia tem que fazer a revolução. E Lenin fala, a revolução é burguesa, mas a burguesia não tem condições de fazer a revolução. E ele menciona isso aqui, que Marx já havia dito. Né? Ele chega e fala, ó, vejam a experiência de 1848, na Alemanha. Por que que a burguesia russa, muito menos desenvolvida, vai ser mais capaz do que a burguesia alemã de 1848? Então ele diz o seguinte, é a classe operária mais o campesinato que vão realizar a revolução, as forças populares. A única coisa que alguém fez uma pergunta dessa, acho que ontem, né? Sobre a relação da revolução, da classe operária, a posição do Lenin sobre a revolução, não foi ontem, foi antes. A posição do Lenin sobre a revolução burguesa, a posição do Lenin sobre a revolução burguesa era essa. A classe operária e o campesinato vão realizar a revolução burguesa. E ele deixou em aberto as formas políticas em que isso aconteceria. E Trotsky tira a conclusão seguinte, já em 1905. A classe operária e o campesinato vão realizar a revolução burguesa, mas não vão parar na revolução burguesa. Eles vão avançar para a ditadura da classe operária e o socialismo. Né? Então, o problema da China é esse daí. Quando a classe operária, até o aparecimento da classe operária, a revolução está num impasse total. A burguesia faz a sua tentativa em 1911 e fracassa miseravelmente. Nós vimos ontem o acordo com as forças reacionárias, tudo, que leva praticamente à restauração da monarquia. Quer dizer, a burguesia não se mostra capaz de levar a revolução até o fim. Aí o surgimento da classe operária é o grande, é o novo fator, que é o fator que vai definir, né, o processo da revolução burguesa na China. Né? Então, esse é a noção de conjunto do problema da revolução burguesa. É esse processo político que está em desenvolvimento na China, quando surge o Partido Comunista em 1921. Bom, vamos ver perguntas? Bom, nós temos aqui pergunta do Paulo Henrique Cavalcante Peixoto. Em 1917, a China declara guerra à Alemanha na esperança de contar com a colaboração das potências imperialistas no período pós-guerra, para que renunciassem às suas esferas de influências no país. Um comentário, na verdade. Como é que é? Em 1917, a China declara guerra à Alemanha, na esperança de contar com a colaboração das potências imperialistas no período pós-guerra, para que renunciassem às suas esferas de influências no país. Tá certo. Agradecer o superchat da Carolina Silva, também. E tem mais outra pergunta do Marcos Cruxem. Por que acontecem esses fenômenos anacrônicos? Tem mais casos aqui assim? Ele está dizendo da Revolução Burguesa. Então, isso aqui é uma pergunta muito interessante, né? Nós temos o hábito, que é um hábito do pensamento, de ver as coisas todas de uma maneira organizada, ordenada, racional. Mas os acontecimentos, a natureza, a sociedade, eles não funcionam assim. Por isso que os marxistas sempre falaram o seguinte, que a teoria é uma aproximação da realidade. Ela não é um reflexo perfeito. Na realidade, o mundo social, bem como o mundo
físico, ele está... O mundo social, particularmente, ele funciona através da desigualdade do desenvolvimento. O desenvolvimento não é homogêneo, em geral. Né? Para que a gente possa utilizar uma determinada teoria social, por exemplo, a teoria da revolução, nós temos que entender que é a mesma teoria, essa teoria é uma espécie de quebra-cabeças. E nós vamos ver isso na Revolução Chinesa. Ele se quebra-cabeça, mas ele é um quebra-cabeça peculiar. Ele pode ser montado de várias maneiras diferentes. Então, por exemplo, a teoria de que a teoria tradicional, né, do marxismo era: para você chegar ao socialismo, você precisa passar pelo capitalismo. Não há como você construir uma sociedade superior ao capitalismo se o seu nível de desenvolvimento é inferior ao capitalismo, uma coisa absolutamente lógica. Né? Bom, dessa conclusão lógica, nós temos uma tendência a pensar o seguinte. Então, nós vamos ter a Revolução Burguesa, o capitalismo vai se desenvolver, aí a classe operária, aí o socialismo. A gente coloca numa determinada ordem. Mas aí, na hora das coisas acontecerem, elas não estão nessa ordem. Elas estão aí, mas não estão na mesma ordem. Então, precisa tomar cuidado com esse problema. A expectativa de que tudo vai aparecer como se fosse um livro didático é falsa. Primeiro porque no mundo social as coisas não se repetem de maneira idêntica nunca. Há sempre uma evolução. Tudo está em permanente mudança. A gente vê a Revolução Burguesa na China e a Revolução Burguesa na França, elas já se colocam de maneira completamente diferente. É o mesmo processo, em última instância. Quando, por exemplo, o Partido Comunista Chinês vai tomar o poder em 1949, muito mais do que as tarefas de construção do socialismo, ele vai se confrontar com as tarefas de construção do capitalismo. Não há como você passar por cima disso, embora as coisas acabem aparecendo de uma maneira diferente. Quando os russos fazem a revolução, qual que é a principal preocupação deles? A modernização do campo. Sem modernização do campo, não há como você chegar no socialismo. Quer dizer, esse é um problema da Revolução Burguesa anterior. Eles têm uma série de problemas para a industrialização do país e tal. Quer dizer, não há como passar por cima, né, das tarefas da Revolução Burguesa, mesmo que você tenha tomado o poder em nome da classe operária e do socialismo. Então, quer dizer, a teoria social ela não pode ser aplicada como um esquema, porque ela não é um esquema, ela tem que ser um guia para entender os acontecimentos. Né? Por isso Lenin falava, o marxismo é um guia para a ação. É um guia, né? Não é um esquema fechado. Eu queria perguntar sobre o problema que você colocou do acordo com as forças reacionárias. Que é, assim, mais uma curiosidade mesmo, sobre porque você colocou que isso acontece sempre depois que acabou a fase da Revolução Burguesa. E eu queria saber se, no caso do Brasil, isso é manifestado através do acordo que a burguesia brasileira tem com as oligarquias do campo, o agronegócio, porque você vê que isso é uma fonte do atraso do país. E o Brasil também passou por esse mesmo problema de ter que realizar a Revolução Burguesa depois da época. Eu queria saber se isso também... Essa seria a manifestação desse acordo. Esse é um padrão de todos os países atrasados. Né? A burguesia, confrontada com a situação, ela acaba se aliando com as forças que ela deveria liquidar para
estabelecer o capitalismo no país, né? Queria perguntar, justamente nessa questão do atraso de um país economicamente atrasado como a China, e na semelhança da China com o Brasil, né? Porque começo do século XX, né, eu acredito que existiam algumas semelhanças entre China e Brasil, né, por serem países majoritariamente agrários. E penso, inclusive, também na semelhança das datas da criação dos partidos comunistas, né, brasileiro e chinês. E a minha pergunta vai no seguinte sentido. Existe algum evento no Brasil, ou alguma revolução, em que se possa comparar com a Revolução Burguesa Chinesa de 1911? Essa é a Revolução de 1930, né? É o equivalente, digamos assim. Apesar de que no Brasil, apesar não, e da mesma forma que na China, essa Revolução de 1930, ela é parte de um processo muito anterior. Nós temos aí, o movimento pela independência, em 1922, né? Nós temos as revoltas todas que aconteceram durante a regência, que foram muitas, né? O pessoal fala que no Brasil, o brasileiro não se mexe e tal, né? Só as revoltas da época da regência já dava para... O pessoal nem sabe, né? Se for estudar tudo isso daí, é um estudo só sobre esse problema. Depois nós tivemos a proclamação da República. Bom, esses movimentos da regência, eles foram precedidos por movimentos contra o Primeiro Império, né? Contra os portugueses, no Rio de Janeiro, principalmente. Quer dizer, teve muita mobilização. É uma situação de instabilidade permanente desde a independência em 1922. A desagregação da sociedade colonial é colocada em marcha pela vinda da família real portuguesa ao Brasil, né? Que leva a um certo desenvolvimento econômico. Ou pelo menos leva um certo desenvolvimento econômico e leva a suspender uma série de barreiras que impediam o desenvolvimento aqui. Isso daí vai indo. A República, a abolição da escravidão, ou a abolição da escravidão depois da República. Tem toda a crise do começo da República no governo Floriano Peixoto e tal. E depois várias crises durante a República Velha, que é um momento... A República Velha é uma reação das oligarquias, né, às tendências revolucionárias que existiam. Até que isso daí culmina em 1930. Como a burguesia fracassa em 1930, e ela fracassa por quê? Porque ela tem medo da classe operária. A Revolução de 30 mostra a ação de uma burguesia altamente conservadora. As crises continuam se sucedendo até hoje. Nós estamos no mesmo processo político. O regime político de tipo burguês no Brasil, constitucional, primeiro, ele é uma farsa, ele é um regime de pura aparência. Segundo, ele é extraordinariamente instável. Você tem mais crises do que períodos de estabilidade. Dá a impressão, né, porque é a ideologia da burguesia brasileira, ela quer que as pessoas tenham esse pensamento, de que você tem uma calmaria total. Na verdade, você não tem quase nada de calmaria. É crise em cima de crise em cima de crise. Bom, Rui, antes eu queria, acho que, fazer um elogio. Você tinha destacado que todos os cursos do PCO têm
um objetivo político, e eu acho que a explicação que você tem dado em relação à Revolução Chinesa deixa muito claro entender não só a Revolução Chinesa, mas como todas as outras revoluções e o momento que a gente está vivendo. E aí minha pergunta é mais direta sobre quais eram as reivindicações da classe operária e do campesinato em 1911, as principais reivindicações. Não, em 1911, a participação da classe operária é pequena. A classe operária vai começar a se organizar depois. Nós vamos ver isso daqui na sequência da explicação. Nem tinha partido comunista em 1911. É em 21, 10 anos depois. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa na internet. Luiz Humberto Campos. Dentro de um pulo de um sistema pré-capitalista para o socialismo, como é possível desenvolver as forças produtivas? Como esse problema foi lidado pela Revolução Russa e Chinesa? Não. A expropriação da burguesia contribui para o desenvolvimento das forças produtivas. Porque a burguesia é uma classe parasitária, né? Se você confisca a propriedade capitalista, você acaba com um enorme desperdício e tal. Por isso que tanto a União Soviética como a China conheceram grandes taxas de crescimento. A União Soviética, por exemplo, com todos os problemas causados pela burocracia stalinista, chegou a crescer 30% ao ano. O Brasil capitalista nunca viu esse crescimento de 30% ao ano. O problema não é esse. O problema é que o imperialismo continua existindo, o país é atrasado, o país precisaria de um certo... de vários elementos que ele não dispõe para o desenvolvimento. Precisaria ter uma cooperação econômica com outros países. E o imperialismo impede isso daí. Por isso também que a teoria da construção do socialismo no só país seja uma teoria não apenas utópica, como também profundamente reacionária. Eu queria agradecer o superchat do Carlos Alexandre Rezende. Muito obrigado. Ele diz: parabéns pela clareza da explicação. O desafio de ser objetivo sem ser superficial. Como saber mais sobre a formação do PCC? Chinês? Bom, nós vamos falar um pouco, né? A gente nem entrou ainda na formação, nos dados históricos da formação do PCC. Pelo que eu estou vendo do horário, nós vamos ver isso aí mais amanhã mesmo. Bom, e aí a Faconte pergunta: de que era mais difícil se livrar quando se fala do sistema atrasado? De servos despreparados, analfabetos, sem propriedades. Como é que é? Do que era mais difícil se livrar quando se fala de um sistema atrasado? Ela enumera aqui: servos despreparados, analfabetos, sem propriedades. Bom, na verdade, tudo bem. O analfabetismo mostra um atraso econômico, né? Evidentemente. O nível cultural do povo tem a ver com o nível de desenvolvimento do país. Mas o problema principal do atraso, é como nós temos enfatizado aqui, é o problema agrário. O capitalismo é a transformação de uma economia agrária numa economia urbana, industrial. Quando você vê, num país como o Brasil, a economia industrial domina a economia agrária, evidentemente. Mas o problema é que, enquanto o país não superar totalmente o atraso agrário, ele não vai conseguir ter um verdadeiro desenvolvimento industrial. E como acontecia na China, né? O desenvolvimento industrial é obstaculizado pela presença do imperialismo, pelos interesses do imperialismo. Mas a questão-chave... Quando a gente fala atraso econômico, nós estamos falando da economia agrária. Bom,
Por último, tem mais um superchat aqui do Fernandes da Silva. Ele diz, Rui, se não houvesse essa monstruosa capitalização da China nas últimas décadas, como estaria a economia chinesa? Isso é uma coisa complexa, né? Porque aqui nós precisaríamos entrar em toda uma análise do desenvolvimento da China no período pós-revolucionário, que não é bem o nosso tema. Mas nós devemos, eu acho que assim, é importante apontar o seguinte, que depois da Revolução, né, com a dificuldade da burocracia chinesa de superar as contradições internas, as lutas no interior da burocracia se intensificaram. Né, até que um setor muito direitista acabou dominando o país. Se tivesse havido aí, nas várias crises, uma vitória da classe operária, né, o desenvolvimento da China seria menos doloroso. Né? Por exemplo, todo esse desenvolvimento, entre aspas, da China dos últimos anos foi baseado numa mão de obra muito barata, quase escrava. Isso daí é... E não vai resolver os problemas e as contradições do desenvolvimento chinês. Isso aí, na verdade, só serviu para enriquecer os capitalistas e trazer um certo sofrimento ao povo, só isso. Aí fala, não, mas a classe média chinesa nova é uma classe... É que nem a classe média de qualquer país, aquela minoriazinha privilegiada, né, que vive lá, compra um telefone celular, um carro, viaja para o exterior, enquanto que a maioria da população morre de fome. Os capitalistas falam muito desse desenvolvimento, mas para que nós, né, socialistas, fiquemos entusiasmados com isso, já é outra história, né? Acabou. Fim das perguntas, vamos para a última parte da exposição de hoje? Bom, cronologicamente, né, para ajudar o pessoal a se localizar, nós estamos aqui, nós paramos a exposição no ano de 1916, né? No ano de 1916, nós encontramos o seguinte panorama. A República fracassou e também fracassaram as tentativas de restauração da monarquia. Né? O Partido Republicano, o Kuomintang, ele é reprimido pelo governo aí do Yuan Shikai, que procura se transformar num novo imperador chinês. Né? O partido sofre um retrocesso, o país todo retrocede. Né? Só que, ao invés de se restabelecer um poder central forte, o país ele entra numa etapa de descentralização. Né? Na maioria dos estados ou províncias chinesas, principalmente no norte do país, o governo se transforma numa espécie de governo local com o fenômeno daquilo que é chamado do fenômeno dos senhores da guerra. Né? Vocês provavelmente já devem ter ouvido essa expressão em algumas situações, né? O pessoal fala os senhores da guerra e tal, que eram potentados regionais que dominavam, às vezes, uma província inteira, algumas cidades, eram muitos. Né? Uma força armada, assim como se fosse uma força armada de tipo feudal, que dominava os camponeses naquelas regiões, né? E que, na ausência de um poder forte, eles se transformaram praticamente num poder independente. Né? Isso daí gera uma crise extraordinária na China, que vai marcar todo o período até a nova onda revolucionária. Né? Porque
A gente viu, né? Houve uma onda revolucionária em 1911 e ela é esmagada. Isso aí leva a um retrocesso muito grande. A nova onda revolucionária ela vai acontecer 14 anos depois, em 1925, né? E o país vai viver sob essa situação de retrocesso, que é uma severa descentralização. Vai haver um governo central em Pequim, né? Mas esse governo central ele não manda no país, de fato. Ele, na realidade, né? Ele é um governo meio fantasmagórico. Quem manda no país são os senhores da guerra. Bom, essa situação que é um fracasso completo, né? Da Revolução de 1911, da política do Kuomintang, uma desmoralização dessa política, porque a gente pode imaginar com uma certa facilidade que o fato de que a liderança nacionalista tenha feito um pacto com um general monarquista, esse general tenha chegado à presidência da República com apoio dos nacionalistas e depois tenha dado um golpe de Estado e acabado com o poder do Partido Nacionalista, era um enorme fator de desmoralização, né? É, logicamente que os setores mais politizados do país olhavam e falavam assim, esse partido é um partido que não tem futuro nenhum, né? Como é que alguém faz uma coisa dessas, né? É, e aí o país retrocedeu numa situação aparentemente, né, pior do que estava sob a monarquia, com o domínio dos senhores da guerra, né? Bom, o fator novo que vai intervir na situação, para mudar a situação e vai dar lugar à nova etapa revolucionária, é justamente, como eu falei, a organização da classe operária. A classe operária, ela se organiza aí nas principais cidades, que são cidades onde, né, não coincidentemente, onde os estrangeiros haviam se estabelecido. Eram grandes, já eram cidades com potencial comercial antigo. Vamos colocar um mapa aqui para o pessoal ver, para a gente ter uma ideia mais. Tá certo que esse mapa da China é uma loucura, mas mesmo assim, dá para ver aí, companheiros? Está na televisão também? Então, esse. Bom, eu não vejo aqui. Nós temos um delay, né? As cidades industriais da China, né? As cidades onde a classe operária se desenvolve, elas estão, em geral, na costa. Aqui, a maior cidade industrial chinesa, desde aquela época, é a cidade de Xangai, que aparece aqui. Uma parte dessa cidade é dominada pelos capitalistas estrangeiros. Aqui se desenvolve uma indústria dominada pelo capital estrangeiro e uma indústria também dominada pelo capital chinês, né? É uma cidade que teria aí, naquele momento, sei lá, coisa de 600 mil operários industriais. Bastante grande para a situação. Aí nós temos aqui, né, a cidade de Hong Kong, dominada pelos ingleses, também é uma grande cidade industrial. Aqui nós temos, né, aqui onde fala Guangzhou, se não me engano, é a cidade de Cantão, que também é outra importante cidade industrial. Quer dizer, nessas cidades industriais, a classe operária se torna cada vez mais poderosa. É, são essas e, logicamente, mais algumas cidades aqui, né? Não são, essas não são as únicas. Essas são as maiores. Então, a classe operária se transforma num fator e dá para perceber aqui, né? Aqui, vocês não devem estar vendo muito bem, mas aqui tem uma linha que é o rio Yangtze. Tem um mapa aí que mostra esse rio, que é uma coisa importante, né? Nós temos um mapa do rio.
Pode aparecer com o nome de Rio Azul também. Ah. Esse é o rio? A área é amarela. Bom, tá meio estranho, mas enfim. Esse rio aqui, a China, uma explicaçãozinha geográfica, né? A China tem dois rios importantes que são o berço da civilização chinesa, da civilização agrária chinesa. É o Rio Amarelo, né? É conhecido como Rio Amarelo. Eu já vi pessoas falando que a tradução correta do chinês seria o Rio Dourado. Tem foto aí desse rio, não tem? Põe uma foto. A gente vai ver que o Rio Amarelo, ele é amarelo mesmo, né? É uma coisa... O chinês, nesse sentido, ele é mais... É, aí. Vocês podem ver que o Rio Amarelo, ele é não só amarelo, como ele parece mesmo dourado. Esse rio, que é um rio enorme, né? A civilização agrária chinesa, ela nasceu do agrupamento das populações nas proximidades desse rio. Uma coisa mais ou menos óbvia. Sem água, né? É difícil você estabelecer uma... Sem água abundante, né? É difícil você estabelecer uma cultura agrária. E esse rio, ele é como aconteceu nas civilizações antigas também, né? A Mesopotâmia se criou no meio de dois rios, o Egito, né, com o Nilo, e a China com o Rio Amarelo. O segundo rio mais importante da China é o Rio Azul, o Yangtze. Tem uma foto aí do Yangtze, Rio Azul. Quando a gente fala da importância desses rios, nós estamos logicamente... obviamente, diante de uma civilização agrícola, né? Para a qual, para o desenvolvimento de uma ampla civilização agrícola, você precisa de uma quantidade abundante de água para irrigação e tudo. O Rio Azul também ele é bem azul mesmo, diferente do Rio Amarelo, que é amarelo. Essa é uma curva do rio. Esses rios, eles ficam assim, um perto do outro, né? E o Rio Azul, o Yangtze, ele demarca a parte mais desenvolvida da China, que na época, né? Imagino que até hoje, que seria o sul da China. O norte da China, que já onde fica Pequim, já seria uma região menos desenvolvida. E a parte noroeste, como nós falamos aqui, teria sido bastante abalada pela repressão às revoltas camponesas dos Taiping, que teria, inclusive, afetado a produção, né, chinesa. Então,
A classe operária ela se forma nessa região que fica abaixo do Rio Azul. E ela vai começar a se manifestar aí. São as cidades, né, do sul da China, de um modo geral, que expressam as novas correntes ideológicas, de pensamento e tudo mais. É ali que... essa foi ali a base, né, do Kuomintang, né, nessas cidades aí. Nunca foi Pequim a base do Kuomintang. Uma coisa para mostrar a importância, né, dessa questão geográfica, a gente deve assinalar o seguinte, que quando o Kuomintang cede a presidência, né, ao general Yuan Shikai, eles exigem que o cidadão mude a capital para Nanquim. Não fique em Pequim, porque Pequim é uma cidade isolada, né? E provavelmente era a capital também por isso, por ser uma cidade mais isolada dos centros efetivos, dos centros sociais efetivos da China. E, logicamente, que o general se nega a fazer isso daí, porque ele sabia que em Nanquim, em Xangai, ele ficaria submetido a uma enorme pressão de uma população mais moderna. Ali ele ficava no isolamento, numa região mais agrária e tudo mais. Então, a classe operária vai surgir nessas cidades, né? É uma classe operária altamente concentrada, como é comum nos países atrasados. A gente vê o caso brasileiro, que a classe operária se concentrou no Sudeste, particularmente na cidade de São Paulo. É uma característica do desenvolvimento capitalista atrasado. Você tem, na verdade, um conjunto de ilhas de desenvolvimento capitalista, né, principalmente no começo, nesses países, no meio de um mar de atraso agrário. Bom, a classe operária começa a adquirir, né, um movimento próprio, se organizar em sindicatos nessas cidades, e começa a se transformar num fator político decisivo. Evidentemente que nessas cidades, nas regiões mais próximas, e de um modo geral no sul da China, de conjunto, a esquerda vai adquirir um papel muito mais importante. E as forças reacionárias vão se agrupar no norte do país. Quer dizer, grosso modo, né, simplificando a situação, você vai ter uma situação onde as forças progressivas vão estar abaixo do Rio Azul, do Yangtze, e as forças reacionárias vão estar acima, né, desse rio, incluindo a cidade de Pequim, onde vive um governo meio fantasmagórico, como eu assinalei antes. Bom, a grande virada na situação, né, para essa nova etapa política é o ano de 1919. Né? 1919, a gente já deve prestar atenção na data, né? São 2 anos depois da Revolução Russa, que teve um impacto muito grande na China e despertou aí todo um setor da juventude, criam-se movimentos de juventude. Né? Existe um movimento que é chamado Nova Juventude. Esses setores acabam se agrupando numa universidade, eu não me lembro agora qual é a cidade, mas depois eu vejo isso, onde o reitor é escolhido como reitor um intelectual progressista que chama vários outros intelectuais, já não diria nem progressista, mas já de características revolucionárias, para serem professores naquela universidade. Aí é nesse momento que vai aparecer a figura de uma das pessoas mais importantes para a fundação do Partido Comunista, que é o intelectual, que era um intelectual da casta superior, chamado Shen Duxiu.
É mais um nome chinês aqui para a gente se confundir, né? Esse nome vale a pena lembrar, porque esse daqui é o primeiro trotskista chinês. Ele é o fundador do Partido Comunista Chinês. Ele é o fundador dos movimentos que antecederam a formação do Partido Comunista Chinês. Essa é a foto dele. Dá para perceber pela roupa, né, paletó e tal, que ele era um intelectual meio tradicional. Ele, ao contrário do Sun Yat-sen, ele era da classe superior, mandarinesca, né? Um homem de enorme cultura política e geral. E ele vai, com escritos diversos, ele vai colocar o problema, ele vai ser o primeiro a colocar o problema dessa forma, de que é preciso não apenas acabar com a dinastia e tudo mais, mas é preciso acabar com todas as tradições empoeiradas, emboloradas e fossilizadas da China. Tem que jogar tudo no lixo e a China tem que evoluir para uma cultura moderna, né? E aí ele coloca diversos problemas sobre a educação da juventude, reformulação da instituição do casamento, porque na China até essa época, né, são esses detalhes que a gente normalmente não vai mencionar, mas como exemplo, até essa época o casamento era um casamento contratado. Ninguém casava com a pessoa que queria casar em geral. A pessoa tem que casar com a pessoa que tinha sido escolhida para ela casar. O que gera, né, isso é interessante, uma enorme participação das mulheres nesses movimentos revolucionários, porque você imagina a situação da mulher com o casamento contratado. Devia ser uma coisa impressionantemente ruim, né? O Chen Duxiu, nessa universidade, que é um verdadeiro soviet estudantil, a universidade, tem um movimento revolucionário imenso, ele propõe fazer tábula rasa, quer dizer, varrer completamente a cultura tradicional chinesa e ingressar numa nova etapa. Quer dizer, ele é uma personagem revolucionária importante antes da formação do Partido Comunista Chinês. Ele é o centro, né, de todo um novo pensamento revolucionário que começa pela juventude e rapidamente vai influenciar a classe operária chinesa. Com base nessa propaganda, bom, um detalhe também, nessa universidade, né, mais tarde, né, não exatamente nessa mesma época, mas mais tarde vai aparecer o personagem principal da história da Revolução Chinesa, que é o Mao Tse-tung. Não sei se vocês já ouviram que ele trabalhava como bibliotecário, que parece uma coisa meio, né, fala assim, o Mao Tse-tung era bibliotecário. Não é bem para se compreender isso daí, é preciso entender o seguinte, a universidade, ela era um centro de atividade revolucionária. Então ele foi trabalhar lá porque ele estava interessado na política. E ele era efetivamente bibliotecário. E é aí que começa a educação política dele tudo. E o cérebro, digamos assim, a cabeça pensante de todo esse movimento é esse Chen Duxiu, que vai ser o primeiro secretário-geral e fundador do Partido Comunista e depois vai ser também, né, o fundador da primeira organização trotskista na China. Vai entrar em conflito com o stalinismo e tudo mais. Uma pessoa de grande importância intelectual e política. Bom, a partir da propaganda desse cidadão e de outros, né, vários intelectuais, ele é escolhido, né, um detalhe, ele é escolhido como para dirigir a Faculdade de Letras nessa universidade. Acho que é a Universidade Nacional, não sei se é a Universidade Nacional de Pequim, não sei o que, que é, eu sei que não me lembro exatamente o lugar. E todo esse movimento que se dá dentro da universidade
gera uma enorme mobilização, que é conhecida como a mobilização do 4 de maio de 1919. A mobilização de 4 de maio é uma mobilização que começa na universidade, mas atinge as camadas operárias também. E se espalha por toda a China. É essa mobilização, né, isso aí é muito importante de assinalar, porque muita gente não compreende isso sobre os partidos. Né? É essa mobilização que dá origem ao Partido Comunista Chinês. Os partidos, eles podem nascer em qualquer lugar, qualquer hora, de qualquer maneira, 5 pessoas podem se reunir numa cozinha, aí numa mesa, e formar um partido. Isso daí é aleatório. Mas os partidos se tornam partidos com uma certa presença e influência sobre as massas diante dos grandes acontecimentos. Sem grandes acontecimentos, nada de grandes partidos expressivos, né? Eu já ouvi muita gente falar assim, o PCO é pequeno. Bom, tudo bem, depende dos acontecimentos, né? E os outros, a grandeza deles é bastante questionável, né? Tem a ver com uma série de atividades aí que não tem nada de revolucionário. Então, o 4 de maio de 1919 vai ser uma espécie de despertar de uma nova mentalidade política e de um novo movimento político que vai dar origem ao Partido Comunista em 1921. Em 1919, ele não aparece como comunista diretamente. Aparece como um movimento revolucionário progressista, mas ainda indefinido numa série de coisas. Mas ele vai ser canalizado para a construção do Partido Comunista, que surge, né, como é natural, do desenvolvimento político, da mobilização política de um setor radical da intelectualidade, um setor, inclusive, revolucionário da intelectualidade, e da movimentação, do crescimento e da organização da própria classe operária chinesa. O Partido Comunista, ele é criado em 1921, e logo na sequência, nós vamos ver amanhã, né, porque nós já estamos no final aqui, os acontecimentos, a classe operária e todo esse movimento vai se transformar numa verdadeira revolução, que seria a segunda revolução chinesa, que explode em 1925. Bom, vamos ver as perguntas e... Bom, mais perguntas aqui da internet. Tá abrindo aqui. Tem perguntas? Tem. Perguntas. Vamos lá. Quero outras vias aqui que eu não estou conseguindo abrir as perguntas. Do Paulo Henrique Cavalcante Peixoto. Ui, depois de 1895, a partilha da China entre as potências imperialistas é inevitável? Sim, na verdade, já praticamente estava concluída, né? Ela é concluída em 1900 com o impulso maior do imperialismo japonês, né? Na realidade, né, isso daí fica claro, o desenvolvimento da colonização dos países e tudo mais, e as contradições que isso daí vai gerando dentro dos países capitalistas, é o que vai levar à Primeira Guerra Mundial. Né? A Primeira Guerra Mundial foi preparada por uma série de conflitos que começam no final do século XIX. A China é um dos países centrais desses conflitos, mas eles aparecem no norte da África, no Oriente Médio, na própria África, em vários lugares, né?
Pergunta do Sérgio Salgueiro. O filme O Último Imperador é confiável historicamente? Não posso julgar, né? Precisaria ver a história, mas me parece que sim, que é... O filme, ele procura dar uma boa impressão do imperador, que era um canalha, né? É, simplesmente que ele parece ser uma pessoa sem vontade política, o que é natural, né? Um imperador sem império, sem governo e tal, acaba sendo apenas um playboy aí para ser usado por todo mundo. E ele é usado o tempo todo, ele se deixa usar, né? Só que dá a impressão de que ele seria uma pessoa boa e tal. Quando, na verdade, ele era como o Trotsky descreve o czar Nicolau II, né? Uma pessoa sem sangue na veia, né? Mas eu não me aventuro a dar nenhum tipo de opinião sobre a veracidade de cada um dos fatos. Já vi, né? Em outros lugares falam. Já li bastante sobre esse imperador, mas não sei dizer se o filme é. O filme é baseado numa biografia dele, né? Mais recente. Que é uma tentativa de recuperação. Que nas últimas décadas aí cresceu muito a tentativa de recuperação de canalhas e cafajestes sanguinários e outros, né? Você vê que o próprio Nicolau, o sanguinário, é apresentado como um verdadeiro anjinho, né? Pergunta do Marcos Cruxem. Houve vacilações por parte de alguns setores na criação do Partido Comunista? Como assim? Vacilação? Que tipo de vacilação seria essa? O pessoal formou o partido. Acho que não. Acho que eles estavam empolgados com a ideia de formar um Partido Comunista. O Frederico José Gonzalez pergunta. Houve razoável influência trotskista em 1919? Não, porque não havia nada que se pudesse chamar de trotskismo, né? A influência era diretamente da Revolução Russa. A Revolução Russa, como a gente já explicou, é o trotskismo, lógico. Mas, assim, o trotskismo como fração já perseguida pela burocracia, não existia. O trotskismo chinês só vai aparecer depois da Revolução de 1905. E 25. O Marcos Cruxem explica que vacilação, ele diz, alguém que achava que não seria o momento de criar o partido. Ah, sempre tem essas pessoas, né? Você vê quanta gente fala que não é o momento de levantar o fora Bolsonaro? Emanuel Lobo pergunta... Neste momento, antes de 1921, qual é o papel do Mao e do primeiro trotskista chinês? Qual é a relação com os bolcheviques nessa época? O Mao era um estudante, digamos assim. Estava começando aí uma atividade política. Ele só vai ser dirigente do Partido Comunista depois, lá na década de 30, né? Já o Chen Duxiu, ele era o principal elemento na formação do Partido Comunista, né? Ele foi o primeiro secretário-geral do partido. Bom, eu acho que é isso. Deixa eu ver se apareceu mais alguma pergunta aqui. O pessoal está mais cansado hoje. Né? Não, é isso. Foram as últimas. Vai ver que é a chuva que caiu em São Paulo. Encerramos, então? Encerramos. Queria só... Antes das palmas, só lembrar que amanhã a gente está de volta aqui às 18h30 da noite, amanhã, quarta-feira. Por conta do curso, lembrando que a gente não tem os programas das 19h, então amanhã não tem o Zuela, Conversa sobre Cultura, que volta na quarta-feira que vem. E daqui a pouquinho tem o resumo do dia. Assim que a gente terminar aqui, tem um resumo do dia com o companheiro Antônio Carlos. Então fiquem ligados, não saiam da Causa Operária TV.
para você assistir ao resumo do dia. É isso, deixa eu mostrar aqui a versão vermelha do cartaz que você encontra na loja do PCO.com ou nos mutirões também em todo o país, aí nas banquinhas do PCO. É isso, muito obrigado e até amanhã em mais um curso sobre a Revolução Chinesa.